Caros progressistas, quem me dera ser imóvel. Queria ser essas pessoas estratificadas, que os pensamentos não seguem nenhuma corrente. O privilégio de se olhar perpetuamente no espelho e devotar os mesmos traços de anos passados. Os seres imóveis são os mais limitados e ignorantes. E quem me dera, o poder de não saber é a maior das bênçãos. Eu nasci viciada, sim. Nasci curiosa. Sou presa no saber e na vontade infinita de sempre saber mais. Me assombra cada vulto que possa me passar pelos olhos sem ser compreendido. E somos todos vultos e só. Me tornei maleável demais. Sou mutável. Moldo meu próprio rosto com certos pensares e pesares. E meu vício me faz invejar os seres estáticos. Eles são neutros e coesos. Eles fazem parte. Eles são os profetas do progresso e da ordem. Bem, eles são a ordem. De progresso não há nada ali que faísca, mas almejar é uma admirável tentativa. O avanço é nosso, dos que caminham. O tropeço também. A incerteza, a dúvida, a culpa e a conquista. A curiosidade. Nosso primeiro motor móvel. Tudo que nos sobra.